gosto da história. Gosto da história, gosto de Lisboa. Acho que está bonita. Está... Olha este céu, olha este céu. Sim, está lindo. Olha-me este céu de Lisboa. É lindo. Verdade. É que é a 25 de Abril, a época da Revolução. Vivíamos em ditadura e eles acabaram com a ditadura. Salgueiro Maia é uma das figuras que já cá não está, mas que fez parte dessa revolução. Uma revolução bonita, porque não houve mortes, praticamente uma ou outra, e uma revolução com cravos, com flores. Ai, que lindo! Foi lindo, lindo. Porque logo a seguir fizemos uma festa, que é a festa do 1º de Maio, que é o Dia do Trabalhador, que não era permitido fazermos no tempo da ditadura. E depois do 25 de Abril, logo de seguida, fizemos. Foi uma festa lindíssima, como nunca mais houve em Lisboa. Van a ver que es un arco, que tiene al final, entre ese arco y siempre acá hay un montón de tasquiñas típicas y tradicionales en la bahía, que son justamente a las que van a comer los bisboletas que trabajan por nosotros. A diferencia de todas estas otras que están por acá, que son más finas. Eso es lo Rúa do Zapateiro. Agarran derecho, van caminando, van paseando. ¿Vale? ¿Qué tal la pasaron? Muy bien. Muy bien, pues nada. Vayan a alimentarse, hidratarse, sobre todo. Gracias. Hola, buenas tardes. Pode virar aqui se ele queres, temos aqui bom preço. Tínhamos? Espanhóis? Não. Tínhamos aqui. Hoje vai ter merluza, 7,50. São de espanholas? Bom dia. São de espanholas? Bom dia. Tínhamos que. Oi, brasileiras? Sim. Ah, bem-vindos. Obrigada. Tínhamos aqui ovas de pescada, vou falar em português. Ovas de pescada, 7,50 com batata cozida e legumes. Bacalhau, o famoso bacalhau com grão, grande abico e batata cozida. Está aqui, preço bom. Tínhamos aqui carapauzinhos fritos, que é daquele pequenino carapau com arroz de tomate e legumes. Temos aqui o arroz de pato no forno. E temos aqui o nosso famoso leitão de Negrais, que é muito é de comer e chorar por mais. Eu sou garçom, sou empregado de mesa. Há quanto tempo o senhor trabalha? Há 40 anos e tenho 55 anos de idade. Aqui na Baixa o senhor trabalha? Não, na Baixa eu trabalho há 20, quase há 30 anos. Uhum. Exatamente. A gente está curiosa para saber, porque eu vejo muita coisa fechada aqui. O quê? Fechada ali? As fachadas. Dos prédios, dos edifícios. Está tudo em remodelação, está tudo a ser remodelado. Vai com o tempo, instalou-se a crise. E é óbvio que os municípios também estão em dificuldades, mas vai em união com os senhorios, está tudo a avançar. Está joia. Isto é um país alegre, está tudo a avançar. Não era eu que abria a loja nessa altura. Vim por cima, porque não vinha aqui de baixo, vinha por cima. Não dei por nada.
quando cheguei aqui é que comecei a ver o movimento todo. Mas que militares? Tropas, pois. Militares. Mas por onde? O que é que eles... Por ali, pela Rua do Arsenal, pela Rua do, pela Praça de Comércio, andavam por ali. Vamos ver. Não foi nada de especial. Houve tentativas da esquerda mais radical para tomar conta, mas depois houve manifestações, e eu também fui a essas manifestações contra, aquela ali da Alameda e outras, e o 1º de Maio também lá estive. Depois resolveu-se tudo. Que foram dar bem. Então mudámos de uma ditadura para uma democracia e ficou tudo igual? Era uma ditadura assim, pouco dura, e agora é uma democracia também assim, de maneira que ficou tudo pouco mais ou menos na mesma. E depois logo a seguir, aquilo não era ditadura, mas era um movimento das Forças Armadas é que mandava. Foi uma transição assim. Não houve assim nada de especial. Eu acompanho esse trajeto todo. Eu estava no Terreiro do Aço, quando aquilo acabou, vim atrás deles. E entrámos para aqui. Pronto. E depois, chegados aqui, tratava-se de obter a rendição do quartel, onde estava o Marcelo Caetano. Primeiro, não queriam abrir as portas, tiveram que abrir à força. Pôr o canhão em baixo, apoiar o canhão numa das portas, naquela, e mandar avançar o carro. O carro avançou e rebentou com a porta. Ficou a porta aberta. A partir daí, há uma negociação que leva muito tempo. Não, eu vinha do transporte, do CS3, e vimos uns autotanques de combate, uns carros de combate, muita gente e muitos soldados, não é? E só a partir de uma certa altura é que nos apercebemos que havia uma revolução. Mas eu, como não era, vamos lá, identificado como um revolucionário ou ligado à política, não tenho bem a noção, a não ser dessas manifestações, que, pronto, era o público, a gente tem delírio, porque era uma revolução. Agora, quanto ao resto, houve épocas que eu me lembro que as pessoas eram, quer dizer, eu falar umas com as outras, tinham receio de falar, porque não sabiam com quem é que estavam a falar, não é? Sabiam se eram da PIDA, se eram de outras coisas, não é? E de maneira que hoje acho que há liberdade, e é bom, eu acho que é muito bom, haver liberdade é muito bom. É impossível esquecer isso. Numa vida não há hipótese. Se for um dia, é uma situação impressionante. E um grande respeito por esse capitão Salgueiro Maia, que a gente percebia que a nossa própria vida estava nas mãos dele, e do bom senso dele e das atitudes que ele tomasse. Esquecer completamente isto é completamente absurdo. Repara, eles saíram daqui e foram para a sede da PIDE, sabe o que é a PIDE? Polícia Internacional de Defesa de Estado, é a polícia política do antigo regime. E tinha
tinha sede em Lisboa, aqui atrás, na rua António Maria Cardoso, que é conhecida. E eles acabaram de fazer um condomínio de luxo aqui atrás. Ou seja, os sinais vão desaparecendo. E aquele quarteirão todo que fechou da Rua dos Oradores e a Rua dos Fanqueiros, é que vai ser todo num hotel. Fechou o quarteirão todo, de um lado e do outro. Mas morava lá a gente? Nos andares da Rua dos Fanqueiros e não morava. E na parte de baixo eram lojas. Acho que é preciso fazer a revolução de dar poder realmente às pessoas. Não só a liberdade de votar de 4 em 4 anos, mas é muito importante que as pessoas tenham o poder de tomar decisões, de participar na vida política, de participar nas decisões que afetam as suas vidas. Cada vez mais o governo tem vindo a tomar políticas que afastam as pessoas da política, da vida pública, e estamos a perder a democracia que há 40 anos foi conquistada para nós. Había varias también floristas dando vueltas, vendiendo la flor de la temporada, ahí vienen cuál era. Por supuesto, tiene que ser los claveles. Y decidieron dejar, por supuesto, de venderlas para ofrecérselas a los verdaderos protagonistas que habían sido los soldados. Comenzaron a adornarles también en las solapas, de los uniformes, dentro, por supuesto, de los fusiles. Y de esa manera aparecieron los diferentes fotógrafos haciendo sus instantáneas. Luego dieron la vuelta al mundo, inmortalizando, por supuesto, aquel acontecimiento. I hadn't realized that I was here just 2 months before the revolution and that everything here changed. I could have easily been here in April instead of February, but yeah. So that was just, I studied political science. That was, my degrees are in political science. So I was always interested in politics. And so for me, that was very interesting that I was here just before this huge change in the life of the people of Portugal. And how? Where do you see the revolution now? Where do I see it now? Well, again, I think that there's a freedom of the arts here, both the formal arts and the informal. The graffiti everywhere. That I don't remember there being any significant graffiti when I was here in early 1974, before the revolution. Yeah, I read something in the guide, but nothing more. What day? Even if it's... Does it have to do something with the revolution day or anything like that? Yeah.
So that's... Yes, but we've only arrived this morning. We're on a cruise ship and it's all, we're not quite sure of the meaning of it. So perhaps you can explain, can you? But I suppose, you know, we were sort of young then and it didn't really mean much to us. You know, sort of 40 years ago is a long time and you're into doing your own life and, you know, there might be a revolution somewhere and it's not really worrying you, so you don't worry about it, don't you, really, I suppose. Nowadays, as you get older, I think you do worry about all these things, you know, what's going on in the world, you know. 1974. Well, let's look, we met in 1974. Tomorrow, 40 Aww. Years ago. Yeah, that's right. Porque as pessoas, pelo medo de perderem os seus empregos, os salários muito baixos, as pessoas hoje em dia aceitam praticamente quase tudo. E eu penso que isto não dá dignidade nenhuma à pessoa humana. Eu não me revejo muito na celebração do 25 de Abril que é feita aqui, não me revejo no que está a acontecer, no sentido em que a maior parte das pessoas que estão a celebrar o 25 de Abril são as pessoas que terminaram com a Revolução também e estão a celebrar o sistema que existe hoje e a democracia capitalista que vivemos desde aí. E eu quero celebrar a Revolução no sentido em que, tal como na altura se combatia o autoritarismo, quero combater o autoritarismo de hoje, do capitalismo, da austeridade, da troika. Eu sou, por definição, contra qualquer tipo de opressão e, tal como a opressão durante mais de 50 anos, na altura, foi o fascismo, agora, durante 40 anos, vamos a ver a opressão do capitalismo também. Há uma série de direitos que foram conquistados e que podemos sentir mais em liberdade hoje. Mas, pronto, a liberdade para mim não é uma coisa adquirida, não é uma coisa... Agora temos a liberdade, antes não tínhamos. Pronto, é um processo de luta e de conquista e de emancipação das pessoas que não pode parar nunca. Os efeitos na vida, se ela está falando. Isso. A forma de ver e pensar. Uhum. Acho que foram positivos, até porque vivi até àquela altura a época da repressão. Uhum. Eu não estaria aqui sentada no chão a dar comer aos pompos como estava, porque parecia mal, não é? Certo. E então parecia mal, eu não vinha, não estava. E hoje estou com a vontade aqui a dar pombos, a dar comer aos meus amigos. Y esos contrastes increíbles que tienen hablan en parte de lo que es la manera de vivir personal de cada una de las personas hoy en día, Portugal y la ciudad, en relación a las libertades recuperadas hace 40 años atrás, ¿sí? Yo creo que ya, bueno, de esta manera tienen bastantes elementos como para conocer un poquito mejor también lo que es la ciudad acá de Lisboa y también a los propios lisboetas y de esa manera, bueno, sentirse con más confianza y con más ganas de seguir paseando y disfrutando este lugar. Por mi parte, bueno, ya terminamos acá el paseíto, se acabó por supuesto, y nada, espero que hayan disfrutado en el caso de ustedes. Fizerem 80 anos como eu, tenham força, muita força. Precisam, vão precisar dessa muita força. Espero que vocês todos tenham muita força para poder lutar como nós temos lutado. Espero que vocês, por favor, lembrem-se que a liberdade é a única coisa que importa.